Olá, meninas e meninos, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou fazer uma receitinha para vocês, tá? De um bolo de chocolate. Eu vou utilizar aqui a nossa forma de silicone da Tupperware, tá? Desculpem se eu estiver um pouquinho ruim, tá, gente? Porque hoje não tá sol, tá nublado, então acaba aqui interferindo aqui na luz, tá? Essa forminha aqui, ó, ela está na nossa vitrine por R$109,90. Que é essa daqui. Essa forma, ela vai no freezer, ela vai no forno convencional e ela vai no micro-ondas, tá? A receitinha que eu vou fazer hoje vai ser no forno, tá? Vai ser um bolo de chocolate com muito chocolate, muita cobertura. Ela é de 1,5 litros, tá? Ó, olha só que linda. Olha só, toda maleávelzinha. E vamos lá pra receita, tá? É uma coisa, gente. Eu, quando uso formato de silicone, eu uso essa bandeja aqui, tá? E coloco a forma em cima. Tá bom? Por conta dela ser molinha, pra não colocar direto na grade, tá? Daí eu coloco essa forma aqui. É uma forma de pizza, tá? E coloco a forma de silicone, tá? Então já vou deixar assim. Depois a gente vai pro processo, tá? Gente, eu já vou mostrar aqui pra vocês. Aqui dentro dessa panelinha aqui, tem uma xícara, que é essa xícara aqui de 240 ml da Tapoé. Tem uma xícara de óleo e uma xícara de água. Eu já vou colocar ali no fogo. Depois eu já vou mostrar pra vocês o que é que eu vou fazer, tá? Então deixa eu já ligar aqui meu fogo e colocar aqui. Tem uma xícara de óleo e uma xícara de água, tá bom? Então vamos lá começar a nossa receitinha aqui de bolo de chocolate, tá bom? Gente, quando eu faço receita assim, que eu vou manusear, eu uso várias espátulas, tá? Então não se assustem, porque eu vou usando várias espátulas, não sei por quê, é uma mania que eu tenho. Então vamos lá, ó, eu já vou despejar aqui na minha criativa. Essa criativa aqui é de 3 litros, tá? Inclusive, ela tá na oferta da hora dessa semana, 35. Eu vou utilizar aqui dois ovos. Já vou colocar aqui dois ovos. Vou colocar aqui uma xícara de açúcar. Aqui tem uma xícara, tá? Lembrando que as xícaras que eu uso é dessa daqui, tá? Ó, na medidora de 240 ml. E vou colocar uma xícara também. Deixa eu pegar aqui uma colher. Vou pegar uma xícara também e colocar uma xícara de chocolate em pó. Esse daqui não é Nescau, tá? Eu não sei, não lembro se é 50% ou se é 70%, tá? Eu não lembro, ó. Fica aqui no meu Clear Mate, ó. Não é Nescau, tá? É chocolate mesmo. Eu vou colocar aqui, que é uma xícara. Deixa eu fazer a medição aqui. Vamos lá, né? Que daí ele vai ficar bem mais pretinho, tá? Um bolo de chocolate bem pretinho mesmo. Deixa eu tampar aqui. Colocar aqui no cantinho. Então, ó, uma xícara de chocolate. Opa. E agora, gente, eu vou mexer, tá? Deixa eu ver. Eu vou mexer agora. A gente vai misturar isso daqui. Mexer bem. Essa espátula que eu tô usando também é da Tupperware, tá? Só que é importada. E vão vir aí uma maratona de vídeos, tá? Fiquem ligadinhos aí. Vocês vão ver aí umas maratonas de vídeos, né? Dos YouTubers de sucesso. Vai acontecer aí. Então, fiquem ligadinhos. Ah, gente, deixa eu só afastar um pouquinho aqui vocês. E ligar meu forno, né? Porque eu já ia esquecendo. Caiu uma panelinha, uma tampinha ali. Deixa eu ligar logo meu forno aqui, né? Pra ele já ir pré-aquecendo aqui, tá? Pronto, já liguei. Deixa eu só pegar aqui a tampa que caiu. Deixa eu puxar aqui vocês de volta. Acho que dá pra ver, né? Ó, vou mexer aqui e já tá bem mexidinho. Olha só como tá a minha massa já. Tá vendo? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá vendo? Minha massa já tá bem, bem bonita, tá? E aqui só tem os dois ovos, uma xícara de açúcar e uma xícara de chocolate, tá? Pera aí, gente, só um pouquinho. Voltei, gente. Então, a minha água aqui com uma xícara de óleo e uma xícara de água já tá fervendo, tá? Eu vou dar uma desligada agora. Desliguei, já tá fervendo. E aqui eu já vou acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo. Tá, ó. A minha farinha de trigo que eu tô colocando aqui, né? Essa farinha
é de 5 quilos da Bistrô, tá? Deixa eu pegar uma colherzinha aqui novamente. E vou colocar aqui, ó. São 2 xícaras. Vou colocar uma. E vou colocar duas, tá? 2 xícaras de farinha de trigo. Ó, pronto. Deixa eu tampar agora. E agora, gente, eu vou colocar, que eu falei pra vocês, ó, 1 xícara de água fervente com óleo. Já tá misturado aqui, tá? Deixa eu colocar aqui devagarzinho. Que já vai dando aqui, gente, uma pré-cozida na massa. Tá, ó. E agora a gente vai mexer isso daqui, tá? Devagarzinho. Até ficar uma massa bem uniforme, bonitinha, tá? Vamos mexendo aqui. Eu vi uma dica: se tiver um pouquinho de pelotinha, você dá aquelas batidas assim, ó. Dá umas batidinhas assim, que daí vai desmanchando, sabe? As pelotinhas. Então, gente, agora eu vou dar uma mexidinha. Quando eu estiver bem uniformezinho, eu volto pra mostrar pra vocês, tá? Pronto, meninas, já terminei de mexer aqui minha massa. Eu peguei o fouet, tá? Esse fouet também é da Tupperware, tá? Ó. Olha como tá a minha massa. Olha só. Bem lisinha. Não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Mas tá bem lisinha, tá? Deixa eu colocar aqui em cima do meu suporte, né, pra colher. Deixa eu limpar aqui. E agora a gente vai colocar uma colherzinha de fermento, tá? Por último, agora, ó, eu uso esse meu modular aqui de 200 ml pra colocar o meu fermento. Deixa eu pegar aqui. Ó, uma colherzinha. Mais ou menos assim, ó. Tá vendo? E agora vamos colocar aqui e mexer mais uma vez. Com meu fuezinho aqui. Vou mexendo aqui. Gente, tá uma massa muito brilhosa. Porque vocês. Vai dar pra ver real aí pra vocês. Mas deixa eu pegar aqui a espátula. Olha isso. Olha isso, gente, ó. O brilho que tá essa massa. Tá perfeita, perfeita, perfeita. E agora, pronto, né? E agora, gente, eu gosto de untar, tá? Eu gosto de untar minha forma, tá? E eu vou pegar aqui uma colher novamente. Pegar um pouquinho aqui de manteiga, que eu vou passar com a nossa colherzinha de silicone aqui, tá? Eu esqueci o nome agora. Ah, esqueci, gente, o nome. Mas acho que vai vir na vitrine 10. Se eu não me engano, é na vitrine 10 que vai vir. Deixa eu colocar aqui. E vou passar aqui, ó. Pincelando aqui a minha forma, né? Pincelar aqui bonitinha a minha forma de silicone. Vou assistir, Isaac. Vou assistir o Isaac. A mãe tá atrapalhando aqui, ó. É, a mãe tá fazendo bolo, aí você come massagem, tá? Ó, gente, ó. Já pincelei aqui, ó. E agora eu vou colocar a farinha, né? Gente, cadê meus. Acho que. Vou colocar aqui o dozinho aqui. É, farinha, Isaac. Gente, se vocês não quiserem untar, não tem problema, tá? Eu gosto, tá? Por isso que eu tô untando. Porque eu gosto. Mas aí fica a seu critério, tá? Eu faço isso porque eu gosto. Agora deixa eu.
tirar aqui. Ó, já untei. Bonitinho. E agora vamos passar a nossa massa aqui pra nossa forma. Vou trazer um pouco com vocês mais pra cá. Deixa eu ver se... abaixar aqui, só pra vocês verem. Tá? Acho que agora dá pra ver direitinho, né? Ó. Despejar a nossa massa aqui. Olha isso, gente. E bom dessas espátulas, né? Que raspa tudo. Tudo? É, tudo, Isaac. Raspa tudo. E agora vamos levar pra assar, né? No nosso forno convencional, tá? Daqui a uns 20 minutinhos, 30 minutinhos, a nossa massa já vai estar prontinha. Daí eu volto pra mostrar pra vocês o bolo. E vou fazer uma cobertura também pra ficar o bolo top, tá? Eu vou levar a mais ou menos 180 graus, tá? Em 20 a 30 minutinhos. Assim, quando eu ver que tá pronto, né? Eu furar, passar, botar ali, espetar ali o bolo e sair limpinho, já tá pronto. Eu vou colocar agora no nosso forno aqui, ó. Pra lá, Isaac. E vamos agora aguardar, tá? Vamos agora aguardar e daqui a pouquinho eu volto pra mostrar pra vocês o resultado. Oi, meninas, voltei agora mostrar pra vocês o resultado do bolo, tá? Ele já tá assadinho, eu vou desligar agora. Vou pegar aqui ai, como é o nome? Deixa eu pegar aqui o pano de prato, peraí. Pronto, peguei meu pano de prato, eu vou abrir aqui o forno. Vou tirar meu bolo, tá, ó. Olha só, tá bem quente. Como vocês podem ver, deixa eu puxar vocês mais pra frente aqui, ó. Já assou, ó, bem fofinho, ó, vendo? Bem fofinho mesmo. Vou colocar aqui no cantinho, pra dar aí uma esfriadinha, tá? E vamos agora fazer a cobertura, tá? Eu quero uma coisa bem chocolateira mesmo, sabe? Bem chocolateira. Vou aqui, ó, ligar o meu fogo. Vamos lá. Deixa eu colocar assim pra ficar melhor pra vocês verem. Meu biscoizinho daqui, ó. Vamos lá, ó. Fica quieto. Vou colocar aqui, tem mais ou menos uma caixinha de leite condensado, tá? Mais ou menos, tá, gente? Ó, colocar aqui meu leite condensado. Minha espátula grande. Vamos lá. Leite condensado. Deixa eu pegar aqui uma colher. Vou colocar aqui uma colherzinha de manteiga, tá? Ó. Mais ou menos assim. E vou colocar aqui, deixa eu ver. Uma, dois, vou colocar três. Três medidorzinhos de café. De café de chocolate, tá? Três medidinhas dessas de chocolate. E vou ir mexendo, tá? Sim, gente, essa espátula aqui vai no fogo, tá? Pra você mexer ali. Você não vai deixar ela cozinhando com a comida, tá? Mas pra mexer assim, eu tenho as outras, sempre usei, nunca tive problema algum, tá bom? Vamos mexendo aqui. Até dar um ponto. Eu não vou deixar muito engrossar muito, sabe? Eu quero que na hora que eu desenformar ele, né, colocar ali por cima, dá aquela deliciona lá, tá? Aí temos aqui também minha redondinha de granulado que eu vou colocar por cima. Inclusive, eu também tá na oferta da hora nessa semana 35, tá? Então vamos lá, mexendo aqui, tá? Mexendo. Gente, vai ter uma... tá... vamos começar aí, né? Como eu falei um pouquinho no começo, né? Vai ter uma maratona aí de vídeos dos YouTubers de sucesso, né? Vou deixar o link aqui no final do vídeo de uma pessoa que eu vou indicar, que é a Netinha Teixeira. Também, ela é consultora lá da Paraíba, tá? E vai ficar discriminado aqui no box de informações, tá? O link do canal dela. Eu acho que vocês já ouviram falar da Netinha. É uma que postou uma foto do rosto dela, ela usando o NutriRich da Nutrimetrix, né? Que limpou bastante o rosto dela, né? Então, creio eu que vocês já viram a foto dela rodando aí pelas redes sociais, tá? Então é o canal dela que eu vou indicar, tá? Mas vai ter uma maratona de vários youtubers aqui. A Dani, o Mel, o Jonathan, a Andressa,
A Marília, a Le House, deixa eu ver quem mais. A Evelyn, a Gi, o Júnior, deixa eu ver. A Nice, que eu não posso esquecer de ninguém. A Cici, a Angel. Deixa eu ver quem mais, gente. Acho que eu não esqueci de ninguém, né? Deixa eu ver se tem mais alguém. A Netinha, né? Aí tem também a Mônica. Depois vai estar. Tá... Eu postei uma fotinha nas comunidades com todos os YouTubers que vai fazer essa maratona. Então, vão lá em comunidades aqui no YouTube que vocês vão ver a fotinha, tá, gente? Aí eu vou deixar o discriminado aqui no bloco de informações o link do canal da Netinha para vocês ir lá conferir qual vai ser o vídeo que ela vai fazer, qual produto agora do Vitrine 9 que ela vai estar lançando aí. Um vídeo bem legal, tá? Então vocês vão lá no canal dela, dá uma olhadinha, que todos nós, YouTubers de sucesso, vai estar fazendo esse tipo de vídeo, tá? Cada um vai postar um vídeo de uma determinada peça e vai estar lançando, indicando o próximo canal para vocês estarem lá vendo, né? Qual vai ser a peça que eles estarão fazendo. Já tá aqui dando um pontinho legal que eu quero, tá? Ó. Tá fervendo. Deixa eu pegar só minha boleirinha que está aqui, ó. Minha boleirinha não é ainda lá da Hortência, né? Mas funciona do mesmo jeito. Só muda como é que fala? O desenho, né? Porque essa daqui é toda lisa. Já da Hortência é com aquelas florezinhas lá mais lindinhas, tá? Tô pensando ainda se eu vou pegar a boleira da Hortência pra mim. Tô decidindo. Mas vamos lá, já tá dando o ponto que eu quero aqui, ó. Olha só. E eu já vou desligar, tá, gente? Porque senão vai ficar muito duro. Vou desligar aqui. Ó. Já deu um ponto legal aqui que eu quero. Vamos lá desenformar aqui o nosso bolo, ó. Tô pegando aqui na água porque aqui já não tá quente, tá, ó. Olha só. Deixa eu trazer vocês pra mais perto aqui. Deixa eu colocar assim, olha só. Ó. Tô fazendo assim, ó, e já tá. Gente, ele tá muito fofo. Eu tô com medo até de quebrar, porque ele tá muito fofo. Vou colocar aqui. Vou colocar desse lado aqui, gente, ó, porque como eu vou colocar a cobertura, né, pra não. Se eu colocar aqui, vai melecar tudo. Gente, tá muito fofo, ele vai quebrar. Nossa, esse bolo ele fica fofão demais. Sério, fica muito fofo. Ai, ó, limpa, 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 ó. Limpa, limpa, limpa. Não sei se vai dar pra vocês verem a fumacinha, mas tá super limpa. Olha só o bolo como ficou. Cresceu super. Olha isso. Tô vendo como tá aqui. E eu queria, gente, como é que eu faço? Virar ele pra cima. Eu vou ver se eu consigo virar ele pra cima. Pera aí. Voltei, gente. Consegui virar ele pra cima sem quebrar, ó. Olha a altura desse bolo, gente. Fala sério. Forma de silicone, R$109,90, tá na Vitrine 9. Uma super promoção. Vai no forno. Eu fiz bolo no forno, vocês viram. Vai no freezer e vai no micro-ondas. Olha a altura desse bolo, gente. Fala sério. Olha isso. Deixa eu pegar aqui o meu chocolate. Olha isso, gente. Como que vai ficar? Misericórdia! Misericórdia! E tá. Nossa, tá muito grande. Olha isso, gente. Eu falei para as meninas, eu queria um bolo muito chocolateiro, chocolateiro mesmo. Olha isso. E o bom da espátula, ó, que ela pega tudo. Então tá bem chocolateiro, tá, gente? Muito chocolate mesmo. Eu queria desse jeito mesmo, ó. Rapou tudo, ó. Tudo, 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 tudo. Deixa eu só colocar um pouquinho de água aqui. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu limpar a minha mão aqui. E vou. Olha, gente. Fala sério, né? Que lindeza de bolo. Que lindeza de bolo. Olha isso. Lindo, né? E agora vamos jogar o nosso granulado, que eu falei que eu queria muito granulado também. Nossa, gente, que
Que delícia! Deixa eu colocar um pouquinho aqui na mão. Minha mão tá limpa, tá, gente? Só pra ir pra esses cantinhos aqui. Minha mão está limpa. Olha isso, gente. E escorreu tudo, tá, gente? Por isso que a forma, essa boleira, ela tem esses dois lados pra vocês estarem colocando o bolo, tá? Porque se for um bolo mais chocolatudo como esse, ó, vai escorrer a calda. Olha só a calda aqui embaixo. Olha só. Gente, mas fala sério, que bolo lindo. Que bolo lindo. Gente, eu vou dar uma pausa que eu vou tirar uma foto, mas eu vou cortar pra vocês verem. Peraí. Pronto, menina, já tirei minha fotinha aqui. Olha só, que linda! Tô emocionada com esse bolo. Olha a altura. E agora eu vou cortar agora um pedaço, tá? Vou colocar aqui no meu pratinho. Tem uma pessoa aqui que já tá aí, olha, querendo, querendo. Vocês estão vendo, né? Ó, vamos lá, ó. Meu Deus. Que coisa linda. Peraí. Gente, tá muito fofo. Muito fofo demais. Peraí, gente, só um momento, tá? Pronto, gente, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá muito fofo, tô orgulhosa. Olha isso, gente. Olha isso. Olha isso. Meu Deus, eu sou fera. Eu vou virar a dona da, a Maria da Paz. Vou fazer bolo, olha isso. Gente, isso é no forno, tá, gente? Pelo amor de Deus, agora eu vou experimentar, né? Porque eu sou filha de Deus. Eu pego bem essa parte que tá bem chocolatuda. Servindo vocês aí. Vocês precisam ver a cara que o Isaac tá fazendo, eu comendo e ele triste. Você quer um pouquinho? Meu Deus, gente. Vem aqui, vem. Vem aqui. Peraí, deixa eu tirar isso aqui. Olha só. Você gosta de bolo de chocolate? Você gosta? Eu gosto de bolo de cenoura e eu gosto de bolo de cenoura É? e de chocolate. Então, gente, vou terminando o vídeo aqui com vocês, tá? Muito bom. Que bom mesmo. Vou encerrando aqui o vídeo, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Como eu falei, vão lá no canal da Netinha Teixeira, tá? Ela vai fazer um vídeo, uma demonstração de uma peça também. Então vocês vão lá. O link do canal da Netinha vai estar aqui no box de informações. E vão lá. E fiquem assistindo, né, a maratona dos youtubers de sucesso. Que é nesse dia, é nessa quarta-feira, né, dia 28. Vai ter uma maratona aí de vídeo pra vocês. Tá bom? E fico aqui com essa delícia. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Comprem a forma de bolo, tá? Porque tá deliciosa. Porque é maravilhosa. Pega lá pro seu irmão que ele quer. A E é isso. Super beijo, tchau e até o próximo vídeo. Tchau, meninas.